juízo com cerca de 1.500 pessoas. Olha, vamos criar logo coragem. Eu vou ser além de tiro, né? Tá certo. Então vou começar logo para tomar logo pau aqui do pessoal. É, gente, bom dia. Meu nome é Cristiano. Utilizo Linux desde 1900 bolinha, apesar de ter cara de 20 e poucos anos. É, jogo, sou gamer mesmo. Gosto muito de jogar, jogo todos os dias. E jogo em software livre. Uso Fedora e hoje, como nós todos nós sabemos, para quem gosta de gamer, não sei quem joga aqui, mas eu jogo com base na Steam. Então, uso Fedora com Steam e os jogos que eu compro dentro da Steam para jogar. Entre eles está o Counter-Strike. E existe aquela polêmica que nós usamos software livre, temos que falar sobre software livre, games para software livre, mas a realidade que nós temos hoje é, começa já pelo drive que nós utilizamos, tanto para a NVIDIA, como para a base da ATI, Radeon. E eu já tentei usar o Novial para essa função de fazer jogar. E o que aconteceu no Counter-Strike, eu jogava com 17, 23 FPS. E com drive, vamos dizer, da própria NVIDIA, eu bato lá meus 300 FPS travado, com um gráfico excepcional e muito bem feito. E o que acaba acontecendo? A gente tem aquele desafio de dizer assim, eu uso Fedora como distribuição, vamos dizer assim, como livre, e jogo em cima de um software que ele não é livre. Até onde vem a nossa vontade com base no software, porque eu sou questionado em relação, inclusive, em palestras sobre isso, de por que usar e você não tenta incentivar as pessoas a usarem games livres. Bom, como game maníaco, eu sei que os jogos que tem hoje em open source, no caso, GPL open source, seja lá como for, free, como queiram dizer também, não são jogos atuais. A gente está usando um jogo lá no stand. Então, não são gráficos ruins, mas não são jogos que hoje as pessoas jogam. Todos nós sabemos que os jogos mais jogados no mundo hoje é LoL, Dota 2, Counter-Strike, PUBG. Os outros jogos estão no caminho. Battlefield também, sim. Então, muitas das pessoas que jogam no outro sistema operacional, vamos dizer assim, eles não têm a mínima ideia que o Linux tem o poder de rodar games tão bem quanto a outra plataforma proprietária. E isso eu passo no meu dia a dia já jogando, porque a primeira coisa que eu faço quando eu vou jogar Counter-Strike é falar o quê? Galera, bom dia, como vai? Boa noite, tanto faz. É, vamos lá, estou jogando aqui no Linux. E eu sou criticado pelo pessoal que está jogando comigo em competitivo, porque eu estou jogando no Linux e fala que é brincadeira. Aí o que é que eu faço? Eu faço a gravação da partida e geralmente sempre eu fico lá em cima porque eu jogo mais ou menos bem, vamos supor assim. E aí o pessoal começa a entrar em contato perguntando como é que eu rodo o Counter-Strike, um exemplo, no Linux. Eu falo, cara, você não precisa pagar de novo porque é vinculado ao seu e-mail. Então você só vai baixar de novo e você está com o game lá. E isso incentivou outras pessoas a usar o Fedora como uma distribuição para jogar e eles notaram que realmente flui melhor esse jogo no Linux. Real isso, não é bem termo. Tanto que tem vídeo que eu fiz em jogo competitivo, onde o pessoal vê que o movimento é diferente. Então, como vai ter o debate, só queria deixar para vocês claro que eu uso o Steam. Isso é questionável para o ano que vem, é esse debate que a gente está tendo aqui agora. Porque temos também o pessoal que não aceita ferramentas fechadas dentro de um evento. Mas, no meu ver, eu estou usando a distribuição Linux e estou jogando com a ferramenta fechada. Qual o problema, qual o crime que eu estou cometendo se eu não estou pirateando nada? Eu sou contra a pirataria, mas não algo que eu possa comprar. Até onde vai a nossa liberdade, vamos dizer assim. Bem, gente, bom dia. Eu sou o Érico, da Suzy. Acho que alguns aspectos aí que a gente tem que, primeiro, delimitar, é que a gente tem problemas aí não só de copyright, a gente tem problemas de infraestrutura no Linux,
driver também, né, em propriedade intelectual. Então, o que acontece? Uma indústria como a de jogos, onde um jogo pode custar, sei lá, 200, 300 milhões para produzir um jogo, levar 4 anos para produzir, as pessoas estão interessadas em proteger a sua própria plataforma. É, no caso do Steam, eu achei, assim, pessoalmente, achei uma coisa bem corajosa deles na época, né, porque ninguém acreditava na plataforma do Steam. E eles foram contra tudo e contra todos, porque para botar isso no Linux, né? Hoje a gente tem o Steam está rodando no Linux, mas com muita coisa proprietária. Mas vamos falar de cada parte ali. Vamos falar primeiro dos drivers, né? O que acontece? A NVIDIA já foi muito criticada por isso. Inclusive em público, o próprio Linus Torvalds já desceu o cacete neles lá em público. Não foi bonito o negócio, porque tinha um pessoal da NVIDIA lá na plateia, a coisa pegou feio lá. Mas, assim, o que eles... Eles são extremamente belicosos nessa parte de propriedade intelectual. A AMD, que agora é dona da antiga ATI, né, ela já é um pouco mais flexível. Só que a AMD, quer dizer, quando ela foi vendida para a AMD também meio que deu uma segurada agora. Você não tem... Estava progredindo bem a questão de integrar isso no Linux, mas deu uma parada. E agora apareceu a proposta do Unified, né, para a NVIDIA. Que, no final das contas, apesar da gente ter agora um mecanismo próprio de infraestrutura ali para manter esse driver sendo atualizado no Linux, a gente continua tendo problema da propriedade intelectual. Eles continuam com aquele blob, porque eu não sei se vocês têm intimidade com isso. Você tem um módulo de kernel deles que é um módulo, vamos dizer, uma casca que carrega um blob, que é um binário pré-compilado, que tem toda a parte que é protegida pela propriedade intelectual deles. Eles não abrem essas especificações de jeito nenhum. A gente tem o Novo, né, que é o driver open source, que foi feito na base da engenharia reversa, mas ele não suporta todas as arquiteturas da NVIDIA, até porque a NVIDIA, hoje em dia, ela está mais focada não só em games, apesar dela dominar o mercado, em games, ela está mais interessada no mercado científico, né? Então, você tem GPUs específicas para processamento. E do ponto de vista de infraestrutura, a gente também tem um outro problema, que é a arquitetura que a gente tem hoje, que é o Bumblebee, no caso da NVIDIA, né? O que é o Bumblebee? Você tem máquinas que têm dois processadores. Você tem um processador de uma GPU interna, primária, que geralmente é a que está integrada com o core do processador, né, da Intel, e uma outra secundária, que pode ser uma NVIDIA, por exemplo. E o nome dessa arquitetura eles chamam de Optimus. Que a ideia qual é? Quando você precisar de mais poder de processamento de GPU, ele automaticamente ativa a segunda e direciona todas as chamadas para essa segunda GPU. Isso daí é uma arquitetura extremamente fechada. O Bumblebee ele tenta resolver isso de uma maneira não muito elegante, porque basicamente o que ele está fazendo é, ele descarrega, impede a carga dos dois drivers, tanto do Novo quanto do NVIDIA, proprietário, e ele mantém conjuntos separados de bibliotecas de OpenGL e configurações do Xorg. E a partir do comando, quando você dá o comando para ativar a NVIDIA, ele troca... Carrega o módulo da outra, descarrega um, carrega outro, carrega outro X. Então isso nunca vai ficar perfeito. Se você for comparar como essa solução funciona nas outras plataformas, em especial no macOS, tem uma API do sistema única para isso. Então eu consigo, por exemplo, dentro de um Photoshop, no Mac, eu falar assim, olha, eu preciso renderizar esse negócio aqui, ou no... um Premiere da vida lá, né? Eu preciso renderizar esse vídeo aqui e a minha GPU secundária é essa daqui. Eu consigo direcionar isso transparentemente. O sistema consegue ligar essa GPU e desligar a hora que ele precisa. Isso a gente não tem, não da maneira como está hoje. Então a gente teria que recomeçar isso daí, né? E só para dar uma geral, na parte de propriedade intelectual também, a gente tem a questão de codecs.
que acontece? Toda forma de codificação, de vídeo, de áudio, geralmente você tem um fórum por trás disso. O que, que é o fórum? Um fórum de fabricantes que se reúnem ali para criar um padrão. Você tem hoje o USB Fórum, cria e mantém os padrões da USB. Você tem o 3G Fórum, que tem os padrões da 3G, né? GSM Fórum e por aí vai. No caso, a gente tem um fórum que é extremamente problemático, que é o MPEG Fórum. Todas as iniciativas de se padronizar padrões de web para vídeo, por exemplo, eles se metem no meio, eles são muito poderosos, isso aí você tem muita gente de estúdios, institutos de pesquisa e tudo, e eles cobram pelos royalties do uso dessas tecnologias. Então, por exemplo, aconteceu da gente ter aprovado lá como padrão de web, né, de vídeo, um padrão MP4, AAC. O MP4 é propriedade intelectual do MPEG Fórum e você precisa ter uma licença deles. Se você olhar, o site é extremamente confuso. O site, essa parte legal deles, é extremamente confusa porque eles deixam em aberto que eles podem cobrar a qualquer momento. Não tem uma coisa muito direcionada. Por que, que eles não cobram? Porque para eles interessa que quanto mais gente estiver usando, melhor. E a gente teve aí também iniciativas, por exemplo, da Google, que foi lá e comprou dois codecs, né, que foi o VP8 e o VP9, e liberaram. Mas mesmo assim ele não foi 100% aceito como padrão por causa da interferência do MPEG Fórum. Os padrões que a gente tem de WebP, né, WebM também, que são realmente abertos, esses não são utilizados assim, em larga escala. Por quê? Exatamente. Então, assim, é uma coisa bem mais complexa que isso. E quando você fala de pegar um sistema totalmente livre, colocar um codec desse, mesmo que tenha sido feito através de engenharia reversa, aí você vai ter problema tanto legal, com os puristas também, porque muita gente vai falar assim, não, mas não posso, eu tenho um sistema que é totalmente livre, eu tenho que usar tudo livre. Às vezes não dá, gente. Às vezes a gente tem que abrir uma concessão para isso. Não tem como. Às vezes uma empresa dessa pagou, sei lá, gastou milhões e milhões em pesquisa, e é a propriedade deles, isso a gente não pode fugir. Então, essa discussão acho que já... A gente já teve muitos, todas as distribuições, a gente tem repositórios específicos para isso, né? Com plugins e codecs separados. O próprio FFmpeg, o projeto FFmpeg, foi feito totalmente com engenharia reversa, só que dependendo do país onde você está vendo isso, não exatamente é legal. Aqui no Brasil, eu não sei se essa situação não é muito bem definida. Não tem. Não, com FFmpeg não. Mas, assim, eu digo questão de engenharia reversa, acho que não tem nada na nossa legislação que desabone, assim. Mas também não tem nada explícito. Tem alguns países que têm leis específicas dizendo que você pode fazer engenharia reversa daquilo que você comprou. E aí tem uma série de ramificações em plataformas de videogame, consoles, e que, supostamente, a gente não é dono do que comprou, né? Tem aquela coisa toda. Acho que, se a gente quiser continuar aqui, vamos pegar um desses tópicos e começar. Antes do que você falou, eu concordo que o cenário não é muito favorável em relação ao software livre, nesse quesito de processamento gráfico, de games e tudo mais. Realmente é um dilema, e eu sou totalmente a favor da liberdade. A gente tem, apesar das liberdades de software livre, a gente tem que respeitar a liberdade individual de cada um dos usuários. Então, se ele decide jogar game, ninguém deve ficar coagindo ou criticando, coisa do tipo. Ou qualquer outro software proprietário, enfim. O que eu acho que é extremamente permissivo é a falta de informação, alienação em relação a pessoa achar que está usando software livre, que está 100% livre,
rodando outras coisas que não sejam livres na plataforma deles. E assim, existe a questão filosófica, a questão de querer estar 100% livre, mas existem as questões mais, um pouco mais práticas, de segurança. Você não sabe nunca o que está rodando naquela plataforma. Às vezes é a mesma máquina que ele usa para jogar game, é a mesma máquina que ele usa para trabalho. Ou então, e muitas vezes a máquina de trabalho é a máquina que está dentro de um órgão público, às vezes. Ou então dentro de uma empresa que tem dados sigilosos, enfim. Então a gente precisa tomar esse cuidado na hora de expor. Eu entendo que existe o dilema para atrair novos usuários, para atrair... É quase impossível hoje ficar 100% livre. Eu tenho uma máquina que está 100% livre, mas eu tenho uma outra máquina que, infelizmente, eu tenho que rodar muita coisa para trabalho que não é livre. Então, eu acho que o principal ponto é deixar o usuário ciente do que ele está fazendo. E, a partir daí, ele toma a decisão que ele quiser. Bom, eu acho assim que essa questão é bem complicada, mas o Thiago colocou um ponto importante, né? A liberdade do usuário, ela vem um pouco antes da liberdade de software. Então, a pessoa, ela escolher utilizar um software não livre ou proprietário, o que seja, é um direito dela, eu não vejo problema nenhum. O que eu acho que a gente tem dois problemas grandes, às vezes, na questão que foi colocada, por exemplo, de trazer um jogo desse para dentro de um fórum de software livre. O Thiago colocou uma coisa que é importante. Às vezes você chega aqui num evento e tem um campeonato de um jogo que não é livre. É um atrativo diferente para tentar trazer novas pessoas? É, com certeza. Mas a gente tem que tomar um cuidado, porque isso eu vi acontecer em um outro evento, que acontece no Brasil também, que eles têm um campeonato de jogos não livre, e a pessoa, quando vai lá jogar, ela tem a sensação que está jogando um jogo livre. E não há nenhum momento no evento que seja alguma explicação dizendo para ela que ela não está que ela tá usando um jogo que não é livre. Então, esse é um cuidado que a gente tem que ter. Não é questão de, eu não posso jogar um jogo não livre. O direito é teu, você pode fazer o que você quiser. Só que enquanto um evento de software livre, a gente tem que tomar esse cuidado de não, digamos assim, enganar o usuário. É esse que eu tenho uma preocupação. Um outro ponto que eu acho que foi um grande erro da comunidade de software livre em geral. A gente se acostuma, às vezes, não roda na minha placa de vídeo, meu drive é ruim, eu vou jogar no outro sistema aqui, ou vou usar um drive proprietário. A gente nunca, como comunidade, se esforçou para se unir contra os fabricantes para abrir a especificação de uma placa de vídeo, para fazer uma pressão em cima deles, para que a gente possa ter um drive de vídeo livre tão bom quanto o proprietário. Isso não é difícil, porque algumas empresas fazem essa especificação. Então, eu acho que se a gente tivesse união, a gente conseguiria colocar uma pressão, pelo menos para a NVIDIA, por exemplo, que é o caso mais grave que a gente utiliza, né, de ter uma especificação de drive, pelo menos livre, para a gente poder rodar uma aceleração 3D melhor. Né. Esse é o que eu tenho de pensamento. Bom dia. Eu possivelmente posso apanhar aqui depois, porque eu sou desenvolvedor de jogos. Então, o que acontece? Eu trabalho com Linux e 90% dos softwares que eu utilizo para trabalhar profissionalmente e para produzir jogos são de código aberto. Mas alguns deles não, são pagos. Né? Eu compro esses softwares para poder utilizar. E só para botar um pouquinho de lenha na fogueira, né, como desenvolvedor, eu acho que existe uma falta de... Talvez, falta de vontade é um pouco forte, mas eu acho que falta um pouquinho de... Falta de vontade, um pouquinho de bom senso na parte de desenvolvimento, porque hoje, com os motores de jogos que a gente tem para produção, basicamente a gente não tem nenhuma dificuldade para portar isso para Linux, até para outras, né, que não sejam as mais comuns, aí, né, até para iOS, tipo, é uma barbada hoje em dia. Basicamente, dois cliques ali. Claro, existe uma engenharia que tu tem que programar por trás disso para que isso funcione, para que rode, né, para que tenha compatibilidade total, mas não é uma coisa de outro mundo. E isso falando de produção independente, ainda, falando de grandes, né, de grandes produtoras, isso não deveria ser um problema. Tá? Isso é, claro, minha opinião, né, como desenvolvedor,
porque eu já desenvolvi jogos totalmente com software livre, né, utilizando o Python como linguagem. E hoje eu produzo jogos, por enquanto é uma vontade que eu tenho de produzir totalmente com software livre, mas ainda não são utilizados com código aberto. Mas não é tão complicado assim. Na parte de desenvolvimento não é tão complicado assim. Eu acho que é um pouquinho de ranço, talvez. Queria deixar pontuado isso aí. Quando você falou em relação que nós da comunidade software livre não pressionamos NVIDIA ou outra empresa, isso não é bem por aí. Eu posso lhe garantir, porque eu sou um dos, com muitos outros, eu posso lhe garantir que nós pressionamos, sim, tanto a NVIDIA, eu acho que eles já estão cansados de ver resposta nossa em relação a isso. Em questão de games, a gente teve, inclusive, agora, estava falando com eles aí fora, que existe o jogo que é mais jogado no mundo, por hora, é o chamado PUBG. Não sei se alguém sabe o que é PUBG aqui, mas para quem é game sabe que hoje é o jogo mais jogado no mundo. Conseguiu superar todos eles. Inclusive... Isto. E o que acontece? A resposta deles recente, tem mais ou menos umas 2 semanas, que eles deram a resposta. E aí vem a falha da gente, como usuário, que não faz isso. Eu tenho, não vou citar nome, mas vou dizer assim, colegas que usam Linux e jogam na plataforma proprietária. O mesmo jogo, que é um Counter-Strike, vamos dizer, um Dota 2, e não joga no Linux. Eu não consigo entender isso, mas, como se diz que cada um tem sua liberdade, vamos ter a liberdade. E eu sou um dos que fico o tempo inteiro no fórum, largando lá, vocês têm que portar o PUBG. Eu estava até com esperança que eles iriam largar isso no final do ano, porque como a galera está jogando muito, então ele poderia também fazer como o CS fez. E a resposta deles, oficial, foi: sabemos a carência do pessoal, do software livre, tal, porém, nós vemos que não tem jogador suficiente para fazer uma portabilidade dessa. Então, a falha já parte de nós também. Ah, mas é no Steam, pelo amor de Deus, eu não tenho outra opção que não tenha hoje, que eu não vá jogar no Steam, como foi o caso do FIFA, que ele, eu acho que vai acabar citando, que nós não temos FIFA. Então, é a compra. Eu posso comprar, o direito meu comprar, se eu quiser. Eles não vão abrir o código para fazer um FIFA em GPL, creio eu. Estamos falando de milhões e milhões e milhões. Agora, no seu ponto de vista, que você falou em relação a desenvolvimento, eu queria deixar aqui também exposto uma situação. O Christian é meu filho, ele tem 2 anos, ele até começou com ele, que ele joga Dota também. Ele tem 2 anos de idade, ele tinha 2 anos de idade quando começou a usar Linux. E ele aprendeu a escrever e contas no GCompris. Melhor ferramenta educacional para mim é o GCompris para criança, não tem coisa melhor. E nessa brincadeira ele foi evoluindo, usando Linux, LibreOffice e tal. Ele vai fazer 10 anos agora, dia 22, e ele só conhece Linux, é a única coisa que ele faz, tanto que os vídeos que ele faz, ele usa Kden Live e tal. Ele já diz por natureza, não por minha influência, que ele quer ser desenvolvedor de games em software livre. É a vontade dele. Então, é uma coisa diferente de nós, talvez adultos, ou o pessoal que é da área capitalista, que se eu criar um game onde já mudou essa ideia, que Dota é free, mas os skins são pagos. Então você tem essa liberdade que também poderia ser usada dentro de uma ferramenta de um game que nós criássemos. Não, vocês vão jogar aqui um jogo no estilo Dota 2, em GPL, certo? Mas se você quiser skin, você compra por parte. Não sei como seria essa parte de licença. Alguém pode até falar mais do que isso. Então, só queria falar em relação a que, na área de desenvolvimento de games, eu acho que nós que gostamos muito de games, nós temos que passar a usar a ferramenta, entendeu? E não correr para uma ferramenta que faz a mesma coisa. Qual a diferença de jogar no Linux e jogar na ferramenta proprietária se eu tenho isso dentro da nossa plataforma? Assim, também, como ele comentou ali, das skins e sobre o PUBG, é que muitas pessoas caem no mito que no Linux não possui jogos. Isso é um objetivo que era do Games, que a gente fez aqui o torneio, inclusive. Aí o que acontece? Muitos não desenvolvem o driver, o NVIDIA, não divulgam os jogos para Linux, porque não possui uma demanda.
Aí, qual é o objetivo das empresas? Querer ganhar dinheiro, assim, o básico. Aí o que acontece? Bom, eu vou gastar milhões para portar um sistema para Linux, porém, não vai ter público. Se a gente mostrar, não, tem público que joga. Daí vai acontecer que nem, exemplo, o Zimbra. Ah, eles podem simplesmente, o Zex, quer dizer, apoiar a comunidade, assim. Bom, o meu produto usa teu sistema. E eu preciso manter esse sistema ativo. Aí o que eles vão fazer? Eles vão olhar, bom, o meu jogo roda neles, tem bastante público. Então eu vou contribuir. Eles podem contribuir para a comunidade de várias formas, querendo ou não. Ah, reclama, exemplo, a Microsoft com a FreeSoft Foundation. Eles botam e investem, estão começando a investir dinheiro neles, não porque eles são bonzinhos, simplesmente por uma necessidade, eles precisam manter o software livre. E daí, outra questão também que eu queria comentar, jogos educacionais ali, exemplo. Não tem como eu vou explicar, muitas empresas que fazem, a maioria que faz é fechada e é cara, ou é os jogos educacionais livres que existem na plataforma do Linux, que são praticamente bem ultrapassados. Aí que nem a ideia também era trazer esse debate para cá, para quê? Para a gente debater e poder mostrar para o público que existe uma demanda e que eles poderem fazer um mecanismo que possa trazer ferramentas atuais. Para que possa ser utilizado essas ferramentas livres, digamos assim, para produzir os jogos. Para trazer jogos para o ambiente Linux. Para quê? Porque às vezes não adianta a gente só, não pode jogar jogos proprietários. Mas, bom, a gente não tem nem jogos livres, praticamente, bons que possam competir com o mercado. No momento que a gente mostrar para o público de fora, olha, nós temos jogos que possam... Exatamente. Mas, essa interface gráfica é compatível com o mercado hoje em dia. E é livre. Então, precisa de uma interface gráfica o Linux para atrair mais jogadores. Eu acredito que ninguém vai procurar um jogo no aptcache, até porque é uma tela preta, não mostra nada, não mostra a cara do jogo, não tem uma interface gráfica amigável. Acho que quem mexe com Linux, né, é mais a galera desenvolvedora, desenvolvedores. Então, assim, eu acho que precisa de uma coisa atrativa para chamar esse pessoal de... Pessoal, só informando, a gente tem só mais uns 5 minutinhos. Então a gente vai já abrir para as perguntas para já encaminhar para finalizar, tá? Eu não sei, eu acho que eu sou um pouco radical às vezes quanto a isso. Mas, sei lá, qual a vantagem de trazer jogadores para software livre, só para dizer que usa software livre, não tem muito motivo. Eu acho que a questão é um pouco mais embaixo e até aquele debate chato, software livre ou open source. A galera que normalmente é mais a Linux, pouco se importa. É realmente a liberdade de cada um, então não faz diferença se o cara vai jogar um jogo proprietário, um Windows ou Linux, não tem diferença nenhuma, não tem filosofia nenhuma por trás disso. Agora, se o cara é muito mais voltado para a questão filosófica, aí realmente ele não vai aceitar. É uma questão mais de ideologia mesmo, é de cada um isso aí. Então, se diz, eu jogo no Linux, jogo proprietário. Tá, beleza. Fazer o quê? Com que argumento tu vai convencer alguém a pensar filosoficamente em free software? Nenhum. Não tem jeito. A ideia inicial é trazer esse público novo, que não usa e só joga. Aí, com isso, as pessoas vão conhecer o sistema. Não é só, vão trazer para jogar e deu. Daí cai na questão da preocupação do Daniel ali. Que as pessoas só jogam por jogar e não conhecem a filosofia em si. Porque, hoje em dia, como é que a gente vai trazer essa gurizada que está em casa, que joga em software proprietário? Vamos dizer, joga no Linux. O que é isso? Exatamente. Aí as pessoas ficam jogando em casa... sem se preocupar, às vezes, muitas vezes, com essa segurança ali. Exatamente. Um detalhe que eu quero deixar para você é o seguinte, tudo parte da gente. Parte da gente. Como eu falei do Christian, ele tem 2 anos de idade que começou a utilizar,
E meu filho não é só jogador. Ele não é. Ele sabe o que é a liberdade. Ele, se ele estivesse aqui agora, ele estaria dizendo para você tudo o que é software livre. Ele é totalmente contra a pirataria, porque ele entende que pirataria é crime, certo? Mas ele não usa só para jogar o jogo. Não é questão de filosofia. Ele aprendeu o que é a filosofia do software livre. É a mesma coisa que eu vou falar para todos vocês aqui. Software livre não é somente uma distribuição, é uma filosofia de vida. Compartilhar conhecimento. Então, quando você pega uma criança de 2 anos, chega a 10 anos utilizando Linux, aonde ele utiliza Kdenlive, Linkscape, GIMP, Krita, ele tem um futuro garantido para nós também. Ele é o chamado nosso novo legado. É nossa nova esperança de alguém que vê o software livre de uma forma diferente. Então, eu não tenho nada contra que uma pessoa use o sistema proprietário, mas pague por isso. É o que muitos não fazem. E isso me incomoda quando alguém chega e diz assim, eu não estou ligando, não. Eu pirateio mesmo. Entendeu? Não, mas é o que eu estou querendo dizer para você é simplesmente o seguinte. Essa ideia de dizer que a pessoa só vai pegar o Linux, instalar para jogar, eu acho que a liberdade também da pessoa tem essa liberdade. Eu acho que tem que ter, Eu acho que tem que ter a liberdade de escolha para o que ele quiser usar. O sistema operacional ele foi feito para fazer o que você quiser. Se você quiser editar, você quiser programar. Aproveitando, de repente, fugindo um pouquinho de games, né? De games de jogador, né? De novo, eu tenho uma visão muito de desenvolvedor. Eu mal jogo, na verdade. É uma contradição. O que acontece? Tava pensando no que estava falando ali, né? Porque eu até acabei de dar uma palestra na outra sala sobre desenvolvimento de games com software livre. Por quê? Cara, porque é bom. Ponto. Sim, claro, minha visão, né? Por que que eu parei de utilizar 2 softwares que são gigantes no mercado de produção de modelagem 3D para utilizar o Blender? Porque em uma necessidade que eu tive de utilização de software livre, eu fui meio que obrigado a utilizar. Beleza, foi daí que eu conheci o software. Quando eu vi a potência desse troço, eu não larguei mais. Então, essa filosofia existe, lógico, é muito legal tu ter uma comunidade aberta, que troca informação, que possa destrinchar o programa como tu quiser, criar plugin, fazer o caramba e tudo mais, tem isso, que nem todo mundo se interessa, eu acho que a maioria não se interessa, na verdade, o usuário comum não se interessa, né? E a gente vê o Linux meio atirado, assim, tipo em escola estadual, sabe, municipal, tipo, tem Linux ali porque não precisa pagar e tal, né? E só que eu acho que a pena nisso, como desenvolvedor, é que a gente acaba perdendo de conhecer programas que são absurdamente poderosos, cara. O Krita é um programa que, cara, deixa... todo mundo conhece o outro software aí no chinelo, cara. Eu estou falando isso porque eu utilizo ele há anos e ele é muito poderoso, muito poderoso. Então, particularmente, eu vejo essa comunidade, lógico, eu acho que tem a filosofia e, te dando um testemunho aí, eu comecei a utilizar por conta de um case que eu precisei fazer com software livre, conheci um programa e daí eu entrei no barco e não larguei mais, porque ele é muito bom. Eu acho que isso que é importante. A gente mostrar para as pessoas o quanto é software livre, é legal porque é gratuito, melhor ainda porque é gratuito, mas eu utilizo porque é bom. Eu utilizo porque, eu falaria um palavrão aqui agora, eu utilizo porque ele é muito bom. Então, isso que, pelo menos isso que eu tento passar, eu dou aula com software livre dentro de uma escola que não tem essa cultura normalmente, e está vindo isso. Está vindo isso porque eles estão vendo esse retorno que funciona. O troço é muito bom, assim. Mas isso, de novo, é uma outra visão, né? Pessoal, infelizmente a gente precisa encerrar aqui, porque tem uma próxima palestra. Mas a gente pode continuar a discussão lá na área de comunidade, debatendo. Então, convido vocês para ir para lá. Só colocando, para finalizar, minha opinião também sobre a fala do nosso amigo ali. Eu concordo com você. E, assim... Porque a liberdade, a gente tem que respeitar a liberdade individual, mas é 2 assuntos diferentes, a liberdade individual e a questão do software livre. Né? Agora, eu acho que tudo é a forma, a estratégia como a gente abordar a coisa. Eu acho que a gente não precisa ser tão radical. Minha opinião, minha proposta para a gente tratar isso, que surgiu com a discussão aqui pensando, a gente poderia ter uma iniciativa de uma arena de games, como está rolando lá, com games livres, como está acontecendo, mas ter palestras falando a possibilidade de você instalar softwares proprietários, se a pessoa quiser, e que roda, ter oficinas
de como você configurar a sua máquina para deixar preparado para poder rodar os games. Eu só acho complicado a pessoa vir para um evento de software livre e sentar na máquina e usar ali, promover um software que não é livre só pela atratividade. Né? Eu acho que a gente pode convidar, fazer até a estratégia de marketing, convidar, falar que vai ter uma arena de games, nem precisa de falar quais são os games que vai ter, para atrair esses gamers. Chega aqui, eles vão conhecer os games que existem livres, mas a gente condiciona ou cria uma estratégia para eles assistir as palestras, para eles entenderem o que é software livre, porque aqui os games que ele joga em casa não estão rodando ali, né? Mas se ele quiser rodar em casa os games que ele roda em uma plataforma, uma distribuição Linux, ele pode. Né? Eu acho que é uma estratégia assim, que a gente pode contornar, e é uma sugestão só, mas a gente pode refinar isso aí, enfim, a gente pode debater lá. Bom, pessoal, vai começar outra palestra. Vamos para lá. Obrigado pela presença de todos.